Na graça e na paz de nosso Senhor e Salvador Jesus, estou aqui junto com o nosso diretor. Olha ele aí, ó, Frederico. Né? Hoje ele resolveu dar o ar da graça. Irmãos, eu estava meio sumido, mas estou aqui, tá? Boa tarde para vocês. Bom, pessoal, é o seguinte, vamos falar um pouquinho sobre essa questão dos telefonemas. Você sabe que recentemente, inclusive eu recebi aqui várias listas de várias regiões do país, só que a gente não pode nem divulgar porque tem listas aí que são específicas, tá? E então vai acabar aparecendo a congregação, aí vai ficar ruim pra gente. E normalmente são anciãos que estão distribuindo isso, né? Mas olha só que interessante, você sabe que a Sociedade Torre de Vigia, ela tem incentivado as pessoas a ligarem, né, para números que não são aleatórios, né? Não é que o seu número foi achado na cabeça, ele recebeu em sonho, isso é organizado. Eles estão recebendo listas organizadas. A gente já falou sobre isso, isso é chover no molhado, né? Sabe, eles mandaram uma carta agora, recentemente, né, com uma série de orientações, orientações escusas, né, orientações onde as pessoas acabam mentindo, tudo em prol de promover, né, a gráfica. Bom, eu recebi aqui um WhatsApp da irmã e ela pede ajuda nesse sentido. Ela diz, a paz do Senhor Jesus, irmão Edson, gostaria que o Senhor me desse uma orientação. É que as testemunhas de Jeová daqui da minha região, Paraíba, como não estão podendo sair de porta em porta devido à pandemia, estão entrando em contato com as pessoas por celular para darem testemunho, como eles chamam. Ontem recebi uma ligação de uma pessoa e dava para notar que era uma jovem. Ela começou citando Isaías 33, 24, aquele texto que diz, nenhum residente dirá, estou doente. Veja só, né? Como eles são oportunistas, usam a Bíblia para um momento onde a Covid-19 está em alta, né? Então eles vêm trazendo o texto de Isaías 33, 24, que é uma promessa futura, né? Que fala no futuro que as doenças não vão existir. Daí ela perguntou se podia ligar outra hora para contar mais sobre as promessas de Deus. Veja, uma ligação breve, curta, cavando o quê? Uma revisita. É nessa daí que eles pegam os incautos, porque agora o seu número foi selecionado. Então eles acham que você é um incauto, é uma pessoa que eles vão agora já o próximo passo dirigir um estudo, né? Aí a irmã diz aqui, eu aceitei que ela me ligasse novamente, queria uma orientação da sua parte para poder esclarecê-la da próxima vez das heresias da organização, mas sem ofendê-la. Por onde começo? Bom, então vamos lá. Minha irmã, é o seguinte... Não existe, vamos colocar isso na sua cabeça, e na cabeça de todo mundo, não existe essa questão para uma testemunha de Jeová de não ofendê-la. Se você falar contra o pai, você terá perdão. Se você falar contra o filho, você terá perdão. Mas se você falar, até contra o Espírito Santo, na cabeça deles tem, porque eles tiraram o Espírito Santo de lá, né? Já pecam contra o Espírito Santo. Mas se você falar qualquer coisa da organização ou das heresias deles... Né? Eles vão te bloquear na hora. Então, o que é que a gente pode fazer? Porque isso vai acontecer em vários locais. Eu vou fazer um vídeo curto, um vídeo de uns 2, 3 minutos, como resposta. Então, a irmã pode pegar esse vídeo e mandar para ela. A irmã não vai ofender e vai convidá-la a pesquisar a Bíblia e ainda vai dar um testemunho para ela de Jesus Cristo como Senhor e Salvador. Porque não tem outro jeito, pessoal. Não adianta esse negócio, testemunha de Jeová, irmão, é assim, eu tenho sempre citado, testemunha de Jeová, na sua grande maioria, não são todos, né? Na sua grande maioria são como usuários de droga. Quando ele vê que a droga está sendo retirada dele, ele começa a ficar nervoso. Assim é uma testemunha de Jeová. Quando você fala alguma coisa sobre corpo governante, ele na hora, ele muda, ele transfigura. Pode ser seu pai, pode ser seu irmão, pode ser sua mãe. Eu tô falando, pessoal, você imagina,
Né? Isso não acontece só comigo, isso acontece com várias pessoas. A minha família inteira não fala comigo, simplesmente porque eu decidi, não é, romper os vínculos com a organização das Testemunhas de Jeová. Né? Isso daí já tem 13 anos e eles não falam comigo. Você imagine eu que fui criado lá, que nasci lá, tal. Eles se sentem ofendidos comigo, não vão se ofender com você? Então, minha irmã, a questão é a seguinte. Testemunha de Jeová é um povo não alcançado pelo Evangelho. Essa é a primeira ideia que todos nós precisamos ter. É um povo não alcançado pelo Evangelho. Eles têm as suas crenças, eles pensam que conhecem a Bíblia, pensam que conhecem a Jesus, mas eles não conhecem nada. Então, eles são um povo não alcançado pelo Evangelho. Por quê? Porque as fronteiras deles são fechadas. Mas, ao mesmo tempo, de lá para cá, né, as setas ardentes do inimigo, elas continuam a ser lançadas contra as pessoas incautas. Portanto, é necessário que se faça isso. Eu vou fazer um videozinho curto de WhatsApp, mesmo, não vou nem fazer aqui com programação nem nada. Vou fazer um videozinho curto de WhatsApp, vou mandar para a irmã. A irmã manda para todos os seus contatos aí em Campina Grande, na Paraíba. Tá legal? E qualquer pessoa que vê esse vídeo e fala assim, ancião, eu quero a resposta para as Testemunhas de Jeová, só você falar assim, escreve para mim a palavra resposta. Tá? Eu vou fazer uma respostinha bonitinha, que não ofende, mas que vai ajudá-los a pensar. Tá legal? Então, eu tenho certeza que vai ser uma benção. É, Deus abençoe vocês. Antes, porém, não da benção de Deus, mas do término, eu queria lembrar sobre o livro Testemunhas de Jeová, Proclamadores de um Falso Evangelho. Olha só o empenho que essas pessoas fazem para divulgar um falso evangelho. Não é porque eles pensam que estão pregando as boas novas. De jeito nenhum. Eles têm que entregar o seu relatório. É uma empresa. A empresa precisa do relatório. A empresa precisa prestar contas de alguma maneira que ela está trabalhando. Né? Então as pessoas têm que fazer isso. São os pobres coitados, não é verdade? Então esse livro vai te ajudar muito. Se você é testemunha de Jeová, é uma leitura obrigatória, porque aqui você vai conhecer a verdade sobre a organização. Se você não é testemunha de Jeová, ele vai te ajudar mais ainda, porque você vai conhecer tudo sobre esta seita. E um detalhe muito interessante, se você era testemunha de Jeová e saiu da organização, aí é que você precisa desse livro, porque ele vai ajudar a quebrar a lavagem cerebral que você ainda tem. Você pode até pensar que não tem, mas no fundo, no fundo você tem. Quando você tem aqueles temores, medo de Armagedon, não é? Medo de ser destruído, sabe? Aqueles sentimentos de culpa, tudo isso, esse livro vai tirar de você. Tá bom? Como é que eu faço para adquirir, ancião? É muito simples. Você manda para mim a palavra correio para o WhatsApp 11-947-882-132. 11-947-882-132. Manda para mim a palavra correio e aí a gente vai conversar, eu vou te indicar como que você vai adquirir. Você vai investir só R$70, né? Isso não é dinheiro, já está incluso frete. E vai te ajudar muito, muito mesmo, tá bom? É, se você deseja adquirir o livro ainda virtual, até o mês de junho estará disponível. Você pode mandar a mensagem para 11-947-882-132 com a palavra virtual, tá bom? Deus abençoe todos vocês, um grande abraço. Fiquem todos na graça e na paz de nosso Senhor e Salvador Jesus. Nós nos vemos na nossa próxima live.